A vida estudantil dos extraterrestres em Agioton. Eram 17:15 quando saímos do Palácio Hotel Universal, e seguimos com a comitiva, a fim de comparecer numa nova reunião, marcada para as 17:30 com os chefes da área de educação, saúde e ordem social. A metrópole de Argeu, dava a impressão de não ter ruas e sim avenidas arborizadas somente. Era um cartão postal para os olhos. Haviam lindas trepadeiras de diversas qualidades, todas floridas. Era também o início de sua primavera. Eu perguntei ao Dr. Men se existiam ruas na capital de Argeu. Ele me respondeu que, no perímetro comercial e administrativo não existiam. As ruas ficavam nos bairros. A comitiva parou de frente a um lindo parque todo fechado. Um portão verde estava em nossa frente. Havia duas torres de guarita e dois guardas estavam sentados, vestidos de uniforme verde. O Dr. Men me disse que teríamos de ir a pé, porque o tráfego de veículos não é permitido. Um militar apertou uma tecla e na mesma hora o portão se abriu. Ao passar pelo portão olhei os guardas. Eles tinham um olhar muito seguro e uma fisionomia fechada. Era a primeira vez que eu senti aquela diferença. Não resisti e perguntei ao Dr. Men sobre eles. Ele sorriu e me respondeu que eram robôs e que os homens não ficavam mais em guarda. No parque havia uma ilha, e nela estava estacionada uma nave igualzinha que havia me trazido do planeta Terra. O Dr. Men informou-me que era uma réplica da nave em tamanho maior construído de concreto. Ali ficava a sede de conferência, das três organizações, educação, saúde e ordem social. Fomos levados para o grande auditório, e ali haviam três alas separadas. Cada uma delas ficava uma delegação e sua organização. Foi anunciada a nossa presença por um locutor de voz bonita e suave. Uma grande salva de palmas e em seguida foi anunciada a palavra do professor Dr. Fon, chefe parlamentar da área de educação da nação de Geoton. Um senhor alto de meia-idade levantou de sua poltrona e saudou todos os que estavam presentes. Uma salva de palmas e logo após o silêncio. E assim ele começou sua palestra. Meus nobres colegas de outras áreas. Estamos aqui, nesta reunião solene, convocada pelo Comitê Central, para conhecer o extraterrestre de nossa irmã galáxia, que fica no primeiro plano do nosso universo. Fomos convidados para dar a nossa colaboração a este mensageiro da paz, título que irá receber amanhã dos nossos queridos deuses profetas. Como chefe da área de educação, devo fazer um resumo de nossa vida estudantil. E que ele leve um exemplo, que talvez seja útil a todos da área estudantil de sua nação. Temos certeza que não vai ser fácil chegar, de uma hora para outra no ponto que estamos, mas uma nova área vai iniciar. É o fim do ciclo do passado e entrarão, na era do presente. É necessário iniciar as grandes mudanças. Este foi o motivo de sua vinda até nosso planeta. Façamos votos que o novo chefe de sua nação, eleito em 1994, cumpra todas as suas metas, pois ele estará no caminho certo. A ele, futuros votos de uma superadministração. Em primeiro lugar, devo dizer que nossas crianças, do norte ao sul, são tratadas com carinho, amor e dedicação. Porque ela é a continuação da geração futura, e esta deve estar sempre num plano superior. Nosso estudante se inicia na idade de 3 anos e nós acompanhamos até os 18 anos. Quando a criança completa os 3 anos, é obrigatório seus pais levarem um colégio e fazer o seu registro e matrícula. Este colégio deverá ser em seu bairro. A criança é registrada e matriculada e são feitas 4 fichas e um boletim. A primeira ficha vai para o Departamento de Censo do Governo. O segundo vai para o Ministério do Trabalho.
A terceira ficha vai para o Departamento de Obras Públicas e a quarta vai para a Caixa Econômica Social. O boletim acompanhará a criança até os 18 anos. Nossos estudantes têm acompanhamento de psicólogas, psiquiatras e nutricionistas. Eles passam de 3 em 3 anos a um curso superior. Quando completam 15 anos já são direcionados para o curso de sua vocação. Somam-se mais 3 anos no curso escolhido. O aluno sai com seu diploma e seu emprego garantido para o resto de sua vida. E a Caixa Social paga todas as despesas com o aluno até ele completar os 18 anos. Depois deste período, o aluno paga com mão de obra qualificada a toda a sociedade. O aluno é classificado conforme suas notas durante os 18 anos de estudo, podendo ser classificado como ótimo, regular ou bom. A nota ótima dá direito ao grau de sua categoria de super especial. A boa representa que o aluno ficou em segundo lugar, dando a ele a categoria de especial. A regular é o aluno que não acompanhou o ritmo de seus colegas e recebe seu diploma qualificado de normal. Darei dois exemplos que servirão para todas as classificações. Uma turma de 30 alunos com vocação para medicina. 10 passaram com ótimas notas e estes passarão a ser médicos. 10 passaram com boas notas e estes irão ser enfermeiros adjuntos dos médicos. 10 ficaram com a nota regular, estes irão trabalhar como atendentes em diversos setores do hospital. Outra turma de 30 alunos. Optaram pela engenharia civil. 10 tiraram ótimas notas e serão engenheiros. Outros 10 ficaram com boas notas e serão mestres de obra. Os 10 restantes com nota regular, terão seus diplomas e vão ser ótimos pedreiros, carpinteiros ou marceneiros. Mas, todos recebem seus diplomas e o lugar de trabalho estará garantido e com ótimos salários. Posso lhe garantir que, nossa classe normal, está num plano de nível salarial, comparada com a classe média de suas melhores nações. Devemos isto a uma base de educação, em primeiro lugar, em que toda a sociedade contribui com uma parcela de sacrifício, no início do sistema. Nós aqui não guardamos data histórica, por motivo de nosso sol se pôr mais tarde. Nós temos uma hora de diferença do seu horário. Nossa semana se torna de 4 dias, ficando a sexta-feira dedicada às nossas 7 religiões. É o dia que dedicamos a Deus. E todos comparecem em suas igrejas. O sábado é dedicado às crianças. Talvez alguém pergunte a você, por que os dias da semana têm o mesmo nome? Eu lhe responderei que Deus é um só e quando a Terra foi criada junto de milhões de outros planetas, já existia o universo com bilhões de outros e no meio deles já existiam milhares habitados. Sendo assim, todos estes nomes vêm vindo do passado e permanecem até hoje. A Terra é um dos planetas mais adiantados de sua galáxia. Sua missão para o futuro é iniciar sua exploração do universo. A Terra terá a missão que estamos tendo agora, porque depois do ano de 2010, não poderemos mais visitá-los e outras missões teremos. Visitaremos planetas de outras galáxias à frente da nossa. Tudo no tempo se transforma e nada se cria. Porque Deus foi o criador de tudo. A vida é uma continuidade de uma nova vida. Voltando ao assunto, as despesas da área de educação são pagas por diversos setores. O Parlamento Federal é a mesma coisa que o governo federal para vocês. Ele é o responsável pela construção de colégios nos bairros. A indústria, o comércio e o setor agrícola, entra com as despesas de uniforme, condução, alimentação e todo o material escolar. O Parlamento do Estado e do Município entra com as despesas de todos os funcionários. Todos os meses, é debitado das contas da Secretaria de Educação o total referente a cada mês. Gasto com todos os fornecedores, ficando depositados na caixa escolar. E a sociedade fiscaliza todo o sistema estudantil. Obrigado. E deu por encerrado a palestra sobre a vida estudantil na grande metrópole de Argel. A Ordem Social e Trabalhista de Argeoton. Logo em seguida, foi anunciada a palavra do jurista Dr. Shen, chefe do parlamento desta organização. Era um jurista de meia idade e devia ter uns 50 anos. Sua voz era suave e compassada. Iniciou sua palestra. Sinto-me feliz em poder contribuir com minha parcela de conhecimentos, nesta minha área.
Tenho certeza que ao passar dos anos ela seja útil a todos os meus colegas da grande nação brasileira. Como já tem sido demonstrado, pelos meus nobres colegas, não foi fácil chegarmos a este nível social. Tudo foi feito aos poucos com a ajuda de toda a sociedade. Outras foram alcançadas com leis duras, e exigido que fossem executadas a qualquer custo, sem apelação. Tínhamos certeza de estarmos certos e devíamos eliminar o mal pela raiz. Cada mudança era devidamente esclarecida à opinião pública, o porquê das grandes reformas. No início, devido ao grande número de analfabetos e aproveitadores dos humildes trabalhistas, fomos obrigados a acabar com certas regalias, destes que diziam ser os defensores do povo. Tudo era demonstrado desde o início, as vantagens que a sociedade iria adquirir, em cada setor que estávamos mudando. Assim aos poucos nossa sociedade foi tendo confiança e nos ajudando. Vejo em seu país o mesmo de nossa nação passada. Seu povo está cansado de tantos sacrifícios, sem nada receber em troca. Uma nação sem ordem, com leis de anos atrás, com dirigentes corrompidos pela capital de outras nações. Seu governo fecha os olhos para os jovens que são drogados, prostituídos e para os bandidos. E esta será a realidade de sua nação até o ano de 1995. Você será o portador das previsões para o ano 2000, leia quem souber ler e ouça quem tiver ouvidos. 1997 será o ano 7, início de uma nova era. Ano 3000, terá entrada no ciclo do presente. Agora meu amigo e nosso mensageiro, siga na continuação de nosso progresso para exemplo de todas as suas nações. Sabemos que todos os anos temos milhares de jovens que saem de nossas faculdades, depois de ficarem 18 anos nas bancas escolares. São ambos os sexos, que desejam a partir dali, seguir sua profissão. E todos nós estamos aguardando com ansiedade, todos estes jovens. Para ocupar os cargos que vão ficar inativos. São velhos companheiros que depois de um período de trabalho, vão se aposentar. Ao novo trabalhador, abrimos a porta da vida, para início de sua carreira trabalhista. Todos têm um segundo ideal, constituir família e viver as leis de Deus. Para isso nossas leis exigem que o jovem ao terminar seus estudos, devem se casar depois de 2 anos. Para facilitar, o governo oferece uma casa, e esta casa fica com o casal de acordo com o plano habitacional, até o último do casal passar dessa vida para outra. Não podendo negociá-la de nenhuma maneira. Na passagem dos dois de uma vida para outra, ela será avaliada pela Caixa Social. E sua benfeitoria será dividida entre os herdeiros que ainda estão vivos, e depositados na Caixa Social. Ocupará a casa, outro jovem que queira pagar a benfeitoria. Todas as casas, poderão ter de 2 a 4 dormitórios, dependendo da categoria do casal, principalmente do homem. Ela é entregue ao noivo, e no dia do enlace, ele dará de presente à noiva. Os bairros são preparados de acordo com a estatística das faculdades, bem antes dos jovens completarem 20 anos. Em nossa nação não existem terrenos baldios. Dentro do bairro, todos são planejados e executamos com todos os melhoramentos existentes. Nossas ruas são arborizadas com plantas e árvores ornamentais de tamanho médio. Trepadeiras, espirradeiras, e outras próprias para praças e jardins. Aqui não plantamos árvores das matas, de grande altura, para não acarretar grandes problemas e despesas para a sociedade e seus municípios. Nossas instalações elétricas, são todas, subterrâneas, e em caixas apropriadas e de fácil localização para qualquer defeito. Um dia sua geração futura chegará nesta tecnologia, e todos os seus postes desaparecerão das ruas e avenidas. Nossas leis exigem que o casal só tenha 3 filhos,
é uma lei imposta por todos. Para evitar a grande população em nações menos desenvolvidas e gastos financeiros no lar, evitando o descontrole do orçamento familiar. E facilitar na área da educação. Este sistema é controlado pelo casal e acompanhado por médicos especializados na área de saúde. Todo lar tem o direito de ter um carro, trocando de 2 em 2 anos. Desta maneira, resolvemos muitos problemas da área de trânsito. Hoje é normal e todos têm a época certa para a troca de seu carro. No início surgiram muitas polêmicas, mas hoje todos estão satisfeitos por adquirir um carro novo a cada 2 anos. E os carros não podem circular no território nacional após 6 anos de uso. Uma lei em nossa nação deve passar 1 ano em execução pela sociedade até ser aprovada. Caso o conselho da sociedade achar que não seja boa, ela é revogada e já dá início a outra. Nossa lei de trânsito não permite que os carros particulares possam trafegar durante 4 dias úteis na semana, na área comercial e administrativa. Para isso foram feitos anéis rodoviários, ligando todos os bairros, sem ter necessidade de cruzamento pelo centro da metrópole. Para isso, equipamos nosso meio de transporte com horários próprios para cada setor. Menos os estudantes que têm seu transporte na área estudantil, por isso é necessário que sejam feitas reformas com a máxima urgência em seu país. Pois, do contrário, vocês verão os acidentes aumentarem, o calor vai ser insuportável e o povo vai pedir soluções urgentes. É a hora de seu novo governo, que será empossado em 1994, fazer as reformas junto com seus ministros. Ele criará uma nova moeda e no início será duvidosa. Mas, será o início de uma nova era monetária. Ela vai debelar um pouco a sua inflação, mas a principal pantera negra será na área de mão de obra avulsa, dos atravessadores e pequenas microempresas. Futuramente, uma nova praga surgirá em sua nação, os ambulantes de ruas, que sugarão o orçamento de uma administração municipal e estadual. Tudo isto existia em nossa nação e em todo o nosso planeta. Em cada setor foi criada uma grande empresa e a mão de obra avulsa foi obrigada a se encaixar dentro dela. Com nova vida, bom salário e melhor organização de trabalho para a sociedade e o imposto para a caixa social, que antes não entrava. Nosso sistema de táxis foi ampliado e cada uma das firmas é responsável por diversos bairros de cada categoria. Todos têm telefone e cada companhia tem uma cor para ser identificado pelo passageiro. Os preços são iguais para todas as corridas e o condutor não recebe. Todos os passageiros pagam com passe. Nas reformas de residências, o proprietário compra todo o material em 3 pagamentos, sem juros, financiado pela Caixa Social. E na compra já está incluída a mão de obra da firma que vendeu o material. Tudo isso não se faz de uma hora para outra. Mas, não podem deixar de fazer. O governo tem obrigação de fazer todas elas, para ter uma sociedade feliz e alegre e trabalhadores com nível de salário acima do normal. Outra classe que lamentamos é o aposentado em sua nação. Nós o chamamos, em nosso planeta, de trabalhador inativo ou na reserva. Não é necessário que ele procure seus direitos para se aposentar, a empresa tem obrigação de comunicá-lo do encerramento de sua atividade. A Caixa Social paga todos os seus direitos e continua pagando como se fosse um trabalhador normal. E se ele quiser continuar trabalhando, nosso governo criou empresas que utilizam trabalhadores inativos. São empresas de vagas temporárias, para substituição de outro funcionário. Mas, nenhum trabalhador da ativa pode passar de 1 mês de serviço e prestar serviço para outra área sem ser a sua de profissão. Para aqueles que não obedecerem às leis, automaticamente, o empregado perde o direito de trabalhar em serviços extras.
e a empresa para de funcionar. Agora quero me referir sobre o sexo e nossas leis. Com o sistema de jovens estudando até os 18 anos e arrumando matrimônio até os 20 anos, terminaram os problemas de mães solteiras, prostituição nas ruas e vandalismo no sexo. Mas, mesmo assim, nossa sociedade em geral solicitou uma nova lei sobre os casais, que por motivos vários, não viviam bem com seus companheiros depois de 10 anos. E uma nova lei foi criada depois de muitas reuniões entre os professores, médicos, psicólogos e outros setores da sociedade de Ageuton. O casal depois de 10 anos, após terem cumprido a lei dos 3 filhos, ficariam inativos para a maternidade e a partir daquela data o casal de comum acordo poderia ser livre e liberal, cada um dono de sua vida sexual. Assinariam um termo de compromisso e não poderiam se separar. Só poderiam ter sexo com outras pessoas que também fossem liberais. Para todos conhecerem um casal liberal, a mulher teria o seu próprio carro e os dois teriam uma carteirinha para comprovar sua identidade no caso de um encontro casual. A pena seria de 3 anos de trabalho na área florestal para o homem, e multa e durante 3 meses para a mulher. Os presos foram outro sério problema. Cada estado da federação deveria fazer uma relação de todos os presos, mencionando profissão, sexo, idade, estado de origem, anos de sentença e seu crime. Os presos devem cumprir pena no seu estado de origem. Os que eram primários iam soltos e todos os processos do passado eram queimados. O estado constrói casas ao redor das florestas, e as penitenciárias são substituídas pelas vilas florestais, onde os presos se dedicam aos trabalhos artesanais e vendem aos visitantes. Estamos felizes por tirarmos todos eles das quatro paredes e colocarmos a uma vida ao ar livre. Termino, desejando um feliz retorno ao extraterrestre. Novamente, uma salva de palmas e uma voz suave anunciava a palavra do chefe do parlamento da área de saúde, Dr. Q. A saúde dos extraterrestres no planeta Ageuton. Dr. Q era especialista e pesquisador de bactérias. Fico muito honrado em ter a presença da figura amiga do Dr. Men, que se destaca no meio social, e do jovem terráqueo que nos dá a honra de sua visita. Minhas saudações a eles. Esperamos que daqui a 20 anos, nossas ideias possam chegar às mãos de nossos colegas do planeta Terra. Podendo seu povo, um dia, ficarem livres de bactérias e vírus que ameaçam durante anos a sua humanidade. É o caso de uma nova doença que vai se alastrar pelo seu planeta, extraída do sangue do morcego e do macaco, contaminando o sangue da vítima, principalmente no ato sexual, cuja vacina deverá ser descoberta. Mas, até lá, muitos corpos voltarão ao planeta de Sorá. Em nosso meio, contamos com uma saúde preventiva e temos uma juventude que desfruta a saúde e bem-estar social. Como chefe de um grande setor, penso que, enquanto existir o sistema de governo presidencialista, não vai ser possível a união da sociedade. É necessário o regime passar para o socialismo parlamentar. Será um sistema de uma nova vida, o início de colocar toda a nação em cima dos trilhos do futuro, da nova era, do ano 2000. Em nossa administração, eliminamos milhares de remédios que não faziam mal, mas também não faziam bem. Nossa lei determinou que deveriam existir somente 3 tipos de remédios para cada qualidade. E os fabricantes são condenados a 3 meses de vida florestal e uma multa no valor de 100 vezes o valor do remédio, caso as indicações não sejam bem esclarecidas. Há centenas de anos atrás, foi lançado um novo tipo de remédio à base de ervas medicinais, como sendo o remédio do futuro. A homeopatia não ataca outro órgão do corpo e produz bem-estar no paciente. Sentimos em todos os setores que muitos problemas foram solucionados automaticamente, sem tomarmos nenhuma decisão. Para que a saúde chegue a um baixo custo para toda a população, é necessário cuidar das crianças em primeiro lugar.
O seu país necessita urgente de um controle de natalidade. É um dever de seu governo. Chegamos a um nível de superioridade que estamos desativando os grandes hospitais que encontram-se nas cidades. Todos os nossos modernos hospitais ficam nos bairros. E muitos deles são casas de saúde de emergência. Todos os pacientes são medicados e atendidos em suas próprias residências. Temos também um hospital de alto nível de tecnologia. Este pode se deslocar a qualquer momento para qualquer parte da nação e até mesmo para outro local do planeta. É uma supernave escola hospitalar, onde os 6 cientistas pesquisam todas as bactérias existentes no planeta, fazendo um documentário de cada uma e catalogando todas elas para o futuro de nossa geração. Sinto orgulho, como membro responsável da nave, devo isto ao Dr. Pen, meu ilustre professor, cientista da nave navegadora. Bem, vemos outro setor da saúde que atinge mais a juventude, o vício das drogas. O cigarro, a bebida e todas elas são vendidas a todo o seu povo. Em nosso planeta foi baixada uma lei para que as fábricas de cigarro eliminassem seu estoque em um ano. E todas elas deveriam mudar de ramo. O governo estava pronto para resolver qualquer problema no setor. Depois disso, as pessoas não poderiam mais fumar em público ou em qualquer lugar. Se fosse pego, seria condenado a 3 meses de trabalho na Vila Florestal. Depois de um ano, ninguém mais fumava, aparecendo novos produtos que ajudavam no combate do vício. Quero terminar esta palestra, discordando apenas sobre a nossa imagem diante de seu povo em relação à nossa fisionomia. Todos os planetas de alto nível social são iguais a nós e existem muitos quase com a semelhança do Senhor do Universo. Planetas com super tecnologia, tão avançadas que somente com um olhar, têm poderes para deslocar uma pedra. Diante deles, não somos nada na área celestial e espiritual. Mas, existem muitos planetas que lutam para sobreviver e estão muito atrasados. São estes que vocês veem. Eles estão muito abaixo de nós. Um dia poderão chegar ao ponto que nós estamos. Todos os seres extraterrestres que viajam pelo seu espaço, são seres iguais a você e com as mesmas feições humanas. Modificando, evidentemente transformando seu corpo. Tenho a certeza que não só você, como todos de sua nação, gostariam de saber como somos de corpo. De corpo, somos iguais a você. A diferença está nas mãos. Nós temos 3 dedos. Nossas orelhas são mais fechadas e grudadas na parte de cima e na de baixo. Nossa estatura, relativamente, é quase igual para ambos os sexos, 1,70 m. Nossos olhos são firmes e mais redondos. Não temos sobrancelhas horizontal. Nossos rostos são ovais e bonitos. Simpáticos no olhar de vocês. Nosso órgão sexual é mais curto, mas avantajado na frente, e das jovens é pequeno e estreito, e suas formas de trás são mais salientes. Seus ânus são mais resistentes, carnudos e muito mais estreitos. Devido à nossa alimentação ser mais à base de lacta, vitaminas e alimentação ser digerida pelo intestino com maior facilidade. Tomamos muito líquido. Não usamos bebidas com álcool e muita fermentação. Nossos poros respiram mais, eliminando o ar quente da alimentação. E nosso sangue recebe a matéria-prima descontaminada de qualquer bactéria. Em nosso meio não existe dor de cabeça, resfriado ou sintomas de tristeza, baixa ou alta pressão. Quase não vamos à bacia do banheiro. Não temos dores de barriga, vermes, tosse, manchas no corpo ou defeitos. Já não existem barrigudos, gordos, baixos e carecas. E a voz sai sempre suave, agradável para nossos ouvidos. Nós temos força no olhar, nas mãos, na mente e sentimos, se for o caso, o inimigo. Sam, quando sair de nosso planeta, vai levar diversos poderes, só que não vai usá-los, pois você já tem uma formação além da imaginação. Sua atitude em seu planeta vai ser bem diferente, pois você terá sua feição e seu olhar semelhantes a um robô, manipulados pelas forças astrais. Acreditem se quiserem, mas você já é um dos nossos. Você nunca estará sozinho, e todos aqueles que lhe derem a mão, estarão depositando na vida deles um elogio espiritual. Mas, todos aqueles que lhe fizerem mal, estarão selando sua própria vida de decadência espiritual e material. Devo lembrar que amanhã será o dia consagrado do emissário da Terra.
todos estarão voltados para sua grande missão no Palácio das Sete Igrejas, onde ficam os deuses profetas. Nossas gerações esperaram 2000 anos, para que alguém viesse buscar as sete mensagens deixadas aqui em nosso planeta. E você foi escolhido para esta grande missão. Nunca esmoreça diante de comentários e lembre-se que Jesus, Senhor do planeta Terra, é o líder e estará presente. No ano 2000 deverá separar seu rebanho, cada um dentro de sua nação, e até lá muitas coisas vão acontecer, e você vai ficar sabendo. Que as forças do bem lhe acompanhem, e uma feliz viagem de retorno. Obrigado. Houve uma grande salva de palmas com todos de pé. O Dr. Man e eu iniciamos nossa saída antes de todos. Passeio à beira-mar e uma visita a um clube liberal. Eram 18h30 quando nossa comitiva saiu para fazer um passeio à beira-mar. Íamos depois a um clube livre, de casais liberais, e depois assistir um show num circo voador. O Dr. Man mandou a comitiva parar e nós descemos. Saímos a pé passeando e sentamos num banco de material plástico que dava de frente para o clube. O banco tinha um pequeno porte e um lindo abajur com uma tomada. Para alguém que gosta de ler. Ainda tinha sol, e a tarde estava maravilhosa, fresca e agradável. Setembro era o mês da primavera. A avenida tinha lindos edifícios, com 10 andares cada, diferenciados apenas pelas cores. Todos separados por um jardim com trepadeiras e rosas. Diversas crianças brincavam na calçada, com patins elétricos, bicicletas motorizadas e micronaves de roda. Havia alegria no olhar de cada uma daquelas crianças. Aquele bairro era da classe nobre, super especial, marítima, e em cada andar do prédio morava uma família feliz. Outros jovens de ambos os sexos jogavam bola e o curioso é que a cabeça era mais usada do que os pés. O sol já estava se escondendo, mas seus raios solares ainda se projetavam sobre os edifícios. Ao longe, na linha do horizonte com o mar, se via diversos navios separados. Sam, nós aqui temos o dom de ler os pensamentos, por isso responderei o que você quer saber. Estes barcos que você está vendo, parados no horizonte, são navios pesqueiros, verdadeiras fábricas. Uma cidade marítima. Ela é composta de uma tripulação de ambos os sexos e todos vivem mais no mar do que na terra. Muitas vezes um barco passa até 3 meses em alto mar, mas quando volta, seus produtos já estão prontos para serem consumidos e exportar. Vejo que você não se cansa de olhar estas duas luas, na mesma altura e com pouca distância uma da outra. Uma bem mais baixa daquela outra ali, bem mais longe e maior. Estas duas aqui não são luas, são luminárias num total de 50, espalhadas em toda a nossa capital. Por meio de um satélite controlada por computador, estas luminárias recebem a energia solar durante o dia, e à noite nos fornece esta claridade que você vai ver daqui a instantes. Não demorou muito e iam clareando aos poucos. Em alguns minutos a noite virou dia. Era impressionante ver aquela iluminação, de cor branca vindo do céu. Sam, todas as nossas instalações elétricas são embutidas em canaletas de amianto de cimento e vidro, de 10 metros cada uma.
As caixas são apropriadas e são fáceis de localizar os defeitos. Sam, devido aos computadores, o homem sai para trabalhar e volta depois de 4 horas de jornada. Depois, sua companheira sai e completa as 4 horas restantes. Ninguém trabalha mais do que 4 horas. O mar jogava-se na areia, com suas belas espumas brancas, e o seu cor de laranja. O Dr. Man me disse que há milhões de anos, o planeta Terra tinha o céu assim. Hoje sua geração está destruindo tudo, seus rios não têm mais peixes e suas águas estão contaminadas. Suas estações do ano não são certas, o céu tem poluição, acumuladas dos carros e das chaminés das fábricas. Suas experiências nucleares abalam o eixo da Terra, provocando vendavais, maremotos e tremores de terra. Vai chegar um momento que as nações não aguentarão o calor, uma delas é a sua. Outras vão ficar dentro da massa de gelo e outras irão receber ventos fortes de até 200 km por hora. E o mar vai invadir muitas capitais, destruindo tudo. Chega de tomar esta fresca do mar, vamos dar continuidade à nossa visita. Agora vamos atravessar a avenida. Mas qual foi a minha surpresa? Quando andamos 50 metros pela calçada e havia um subterrâneo todo iluminado. E ali havia uma passagem com duas esteiras, com corrimão. O Dr. Man acionou uma tecla na parede e a esteira começou a andar lentamente. Em poucos segundos, estávamos do outro lado da avenida. Depois de atravessar, fiquei a olhar e pensar em minha nação. Quantas crianças eram mortas diariamente por falta de tecnologia nos setores de trânsito? Aqui, Sam, a vida humana é sagrada. Ninguém pode tirar a vida de um ser. Só quem tem esse direito é Deus. Estávamos em frente ao clube. Era um lindo barco de 2 andares, igualzinho a um iate grande. Era feito de ferro, revestido de folha de alumínio. Tinha sido construído dentro de um lago artificial e suas águas eram salgadas. Estava ele iluminado de bandeirinhas plásticas de todas as cores. Dava a impressão que estava navegando, devido às suas águas ter um movimento de ondas marítimas. Havia uma ponte dividida em 2 partes. Uma ficava dentro da água e a outra era fixa. Na porta do barco, havia um robô que controlava a parte da ponte que ficava dentro do lado e todas as vezes que acionavam a tecla de entrada, ela saía e se juntava à outra sem deixar folga. Era uma ideia bem bolada dos engenheiros. Na frente do navio, estava plantado um grande vaso. Uma bonita árvore de Natal. E num dos galhos havia uma arara. Ela cantava, andando de um lado para o outro. Perguntei ao Dr. Man se não havia uma lei que proibia as aves em cativeiro. Ele me respondeu que sim, mas que a ave que eu estava vendo não era de verdade. Ela era feita de massa com um conjunto eletrônico que dava todo aquele movimento e barulho. Aproveitando o momento, quero lhe falar das árvores que estão sempre à frente dos estabelecimentos. Ela é o símbolo sagrado de todos os restaurantes, lanchonetes e clubes. Aonde tiver esse tipo de árvore, estará representando o lazer, alegria e alimentos para saciar a fome de nosso corpo. Um sábado por ano, temos a Festa das Árvores. É comemorado internacionalmente. O clube era muito bonito e os sócios eram todos casais liberais. Jovens não podiam entrar, por estarem iniciando suas vidas. Havia um belo local para dançar e um palco para a orquestra. Um serviço de buffet bem montado. As mesas eram forradas com uma toalha verde com o nome do bar. Nas mesas havia um cardápio eletrônico, e um jarro, com meia dúzia de rosas vermelhas. Para que o casal que se retirasse, toda dama teria o direito de levar uma rosa como gentileza da casa. Sentamos todos numa mesa reservada, e ali foram servidas cervejas feitas de frutas, e salgados que até hoje não sei se era de frango, bacalhau ou camarão. Depois de tomarmos nossos lanches, saímos para iniciar nossa marcha até o local do Teatro Voador. Sam, muitos de seus dirigentes de bares e clubes vão perguntar como se comportam os casais neste local. Eu já vou adiantar. Chamamos o clube de chaves trocadas. O casal entra e recebe uma chave para ocupar o quarto que sua companheira vai ficar. Esta chave é colocada num cesto, depois dos comes e bebes. As mulheres vão para os quartos, e depois cada participante tira uma chave. Ele passa uma hora com a nova companheira. Aqueles se divertem, dançam, comem, bebem e conversam. Depois todos vão embora satisfeitos. Bem,
Estamos chegando no local de nosso último compromisso. Prepare-se para uma noite de emoções. O circo voador. A comitiva chegou num lindo local. Uma grande chapada, a 500 metros do mar. Não existia iluminação no local, somente a claridade da lua e da iluminação da cidade, que refletia sobre o local. Era fascinante ver as ondas do mar se jogando contra os penhascos, daquela altura. Não, demorou muito, quando percebi um foco de luz ao longe. Já estava descendo e jogando luzes de diversas cores, por todos os lados. E todos foram tomando seus lugares. O grande circo era adaptado numa nave espacial, feito de aço e alumínio. As cortinas se abriram e uma linda extraterrestre anunciou a primeira atração. O primeiro ato. A nação de Argeoton enviou um conjunto de dançarinos. As músicas, típicas de sua terra, eram bonitas, cheias de sapateado sincronizado e alguns números engraçados que nos faziam rir. Terminado o primeiro ato, a cortina se fechou. Novamente outra jovem vestida de mágico, anunciava seu segundo ato. E era dedicado a todos os homens da plateia. Solicitava a colaboração do público em descobrir uma jovem nua, no meio de seis jovens que iriam fazer o striptease, tirando uma só peça de roupa. Quem descobrisse, e a levasse para o banquinho, levaria uma taça de ouro. Doutor Men, disse-me baixinho que ninguém até hoje tinha conseguido descobrir. Disse-lhe que prestaria atenção. As seis moças deram boa noite, e todas elas com roupa de mágico de cores variadas. Eram altas, bonitas e risonhas. Um jovem colocou sete banquetas de cores diferentes e no mesmo tamanho. Mas a altura diferenciava em poucos centímetros. Do outro lado, havia outra jovem, com um manequim sem roupa. As moças estavam de cartola, lenço, blusa, saia curta de couro, meias e botas. Fizeram diversos malabarismos e ficaram cada uma numa banqueta de pé. Sobrando a última banqueta para a jovem desconhecida. A primeira saiu da tela e tirou as botas, voltando para o seu lugar. A segunda saiu de seu lugar, tirou as meias e tornou a voltar. As peças que as moças iam tirando, iam sendo colocadas no manequim. Assim, aconteceu com a do lenço, depois da blusa e da cartola. No fim destas cinco jovens, faltava somente a jovem que estava com toda a roupa e que deveria tirar a saia. No final, o manequim era quem ficava sem as saias e por ser o tempo cronometrado, ninguém conseguia colocar a jovem no banquinho. Novamente as cortinas se fecharam e todos ainda sentiam as grandes emoções do ato. Outra jovem apareceu e anunciou um número chocante, um fato que havia acontecido na época da escravidão. A música era contagiante. Uma linda jovem, vestida de verde e amarelo, com um turbante branco, apareceu em cena, com uma peneira nas mãos e dentro havia alguns grãos de café. Ela erguia a peneira, como se estivesse peneirando com graciosidade nos seus movimentos. Depois apareceu outro cenário, uma linda fazenda. Na varanda da fazenda, havia uma mulata, forte e muito bonita, com uma criança branca nos braços. Em frente ao terreno, havia um tronco de madeira e nele estava acorrentado um mulato. O mesmo estava sendo açoitado por um capataz da fazenda. A cena era quase real. Enquanto o garoto chorava nos braços da negra, o branco batia com a chibata, as cortinas fecharam-se. Eu senti meu coração apertar de tristeza e emoção. A cortina abriu novamente e outra jovem anunciava o próximo espetáculo. Este ato tinha vindo de uma nação vizinha de Geoton e era dedicada ao planeta Terra. Eram três palhaços universais, cai, tira e põe. Depois das palhaçadas e cambalhotas, colocaram uma escada no meio do palco, de mais ou menos 3 metros.
Nos pés da escada tinha duas pequenas rodas, na parte de cima, uma corda de nylon que um dos palhaços segurava para a escada não correr. Os dois procuravam subir na escada, cada um por um lado. Mas, todas as vezes que eles colocavam os pés no primeiro degrau, as calças começavam a cair. E assim, depois de alguns minutos, o que estava segurando a corda, achou de se coçar e a escada caiu. O público não parou de rir. A escada era de matéria plástica e ninguém se machucou. O palco ficou fechado por mais alguns minutos, enquanto foram servidos sorvetes e refrigerantes para todos, por conta da comissão dos parlamentares da programação. As cortinas se abriram e novamente outra jovem anunciava o número. As luzes diminuíram e o cenário era uma praia, onde o sol estava nascendo. No alto mar, se via um barco de velas brancas e na praia uma jovem bonita, acenava com um lenço branco, para alguém que estava no barco. Ela cantava com uma linda voz, uma canção brasileira, Fascinação. O barco desapareceu e a jovem se jogou no mar. Apareceu estendida na areia. O barquinho havia voltado com o seu príncipe. Mas, ela não resistindo à separação, resolveu morrer por amor e se jogou nas ondas do mar. A cena terminou com uma grande salva de palmas. As cortinas abriam e se fechavam e o elenco dos cinco atos agradeciam entusiasmados. Nossa comitiva foi a primeira a sair e todos aguardavam a saída do grande circo da nave espacial. E com um lindo som musical e focos de luzes de todas as cores, desapareceu no céu amarelo de Argeoton. Chegamos ao Palácio Hotel. E fomos cada um para a sua suíte. A mesma jovem que me acompanhara, me levou aos aposentos e me desejou boa noite. Antes de sair, entregou-me um envelope com duas cápsulas, uma de vitamina e outra para relaxar os músculos. Meio cansado, tirei meu companheiro poliglota da cabeça e o resto das vestimentas. Fui ao banheiro e tomei um gostoso banho. Depois, peguei um suco de uva e um belo pedaço de bolo de duas cores. Aproveitei para tomar as cápsulas. Logo o sono chegou e eu acordei no outro dia com o musical de um lindo relógio. Coloquei-me rumo ao banheiro. Tomei outro banho e fui à janela. Os navios ainda continuavam lá. Uma supernave estava contornando a praia e o céu estava belo. Estava preocupado com as novas palestras daquele maravilhoso domingo de 1973. Eu tinha muito o que ouvir e gravar. Olhei na poltrona e vi um novo traje para eu vestir. Havia sapatos, meia e cueca. Minha missão principal era o encontro que eu devia ter com os deuses profetas de todas as sete igrejas de Argeoton. Eu ficava arrepiado em lembrar deste divino encontro. Neste momento, a porta se abriu e uma linda jovem de tailleur branco apareceu. Pediu para que a seguisse para tomarmos o café da manhã. O café da manhã em Argeoton. O sol já estava querendo entrar pela janela. Entramos no elevador e levaram alguns segundos para chegarmos no último andar do prédio. A vista era maravilhosa e o local confortável. Havia uma pequena piscina para a família. Embaixo, uma mesa com quatro cadeiras. Sentados, estavam três extraterrestres risonhos a me esperar. Uma jovem muito elegante que fui apresentado, a companheira do Dr. Gan, e o outro era meu interlocutor, o Dr. Men. Como sempre, a imprensa ficava afastada do outro lado. Haviam duas mesas. Uma para sentarmos e a outra com vários comes e bebes. O café misturado com leite, cevada, jambu, e até mesmo com chá e chocolate. Os refrigerantes têm uma mistura com vitaminas. Foi a doutora Finn, que registrou os comentários. Ela é professora de ciências naturais e de nutrição. Dava aulas na faculdade para a turma de 15 anos. Sam, temos aqui um ótimo legume e chamamos de andu, e vocês chamam de quandu, bastante produtivo e muito melhor do que soja. Ele fornece o óleo e muitos pratos saborosos.
O nosso café da manhã é nossa ceia matinal. Assim foi encerrado aquele encontro agradável e com a ceia matinal bastante farta. Encontro com a ecologia, segundo compromisso, 8 horas. Saímos todos bem alegres da cobertura e fomos para uma linda praça atrás do edifício. Era uma área reservada somente para os hóspedes do hotel. Haviam piscinas de diversos tamanhos e com quedas d'água, escorregadores, trampolins e casinhas para passar o dia comendo um bom churrasco. Uma locutora anunciou a palavra do presidente Dr. Chumpsons, da Ecologia da Nação de Geoton. Ali encontravam-se delegações de muitas nações. Todas elas responsáveis pela natureza de seu país. Naquele momento foram abertas 10 caixas de papelão e 100 pombas silvestres foram soltas. O barulho das asas das pombas e a sua liberdade eram gratificantes. E assim foi iniciado a sua palestra no meio das palmas. Ninguém tem o direito de prender ninguém e muito menos um animal em cativeiro. Eles necessitam de campo para andar e espaço para voar. Todos eles necessitam de cuidados, amor e carinho. E eles, necessitam mais ainda que o homem. Mas nem sempre o homem está pronto, e qualificado, para viver dentro de uma sociedade. É o caso de nossos presos que ficavam entre quatro paredes, hoje eles trabalham em prol da natureza, e quase não existem assaltos, roubos e drogas em nosso planeta. Devemos isso a toda a sociedade, que enfrentou com leis adequadas para purificar a alma, destes tristes elementos. Trabalhando eles, alegres e satisfeitos, cuidam dos animais, das aves e da ecologia em geral. Eles são o exército da natureza. Além do nosso mundo, há o animal e o vegetal e sem eles não existiriam vida em nenhum planeta do universo. Eles são os verdadeiros donos do planeta. Tenho certeza que dentro da nova era que se aproxima, todo o planeta estará recuperado e um novo ar vai ser respirado. E assim deixo a solução no ar. Muito obrigada. Assim foi dada por encerrada mais uma mensagem. Na saída, ficamos alguns minutos na área de lazer e Dr. Man convidou-me para tomarmos uma água totalmente destilada, pura e sem nenhuma bactéria, e depois seguiríamos para o nosso próximo compromisso. Assim que terminamos, saímos a caminho da sede dos parlamentares e que tinha sigla de CIA, mas que nada tinha a ver com a companhia de uma nação do primeiro mundo de nosso planeta. A presidente do comércio de Geoton, doutora Ben, nos anunciava a jovem locutora e todos aplaudiam a representante de toda a carteira cambial. Era uma linda mulher e devia ter seus 40 anos. Sua elegância era impecável. Um lindo manto branco, sapato branco e luvas brancas. Cabelo curto. Meu amigo e chefe desta comitiva, meu querido jovem invasor convidado, do planeta Terra. Aos membros do nosso parlamento, meus amigos convidados de outras nações amigas. Hoje nosso parlamento está em festa e nossa nação está emocionada. Estamos diante de um jovem que será o mensageiro da paz. Como responsável da carteira cambial, carteira de crédito pessoal e carteira agrícola, devo dizer que não é fácil fazer um resumo amplo de todas as nossas atividades. Mas, espero dar um jeito para que sua nação, seja no futuro, o celeiro do planeta. Carteira das Nações, todas elas têm aberto com nosso Banco Central, duas carteiras em nossos computadores. Uma é acreditada, outra debitada. Conforme nosso movimento cambial. Nosso dinheiro é chamado Geo e circula em todo o nosso planeta. Por isso temos facilidade para trabalharmos com as nossas nações. Não usamos dinheiro em papel e nem em moedas. Nosso dinheiro é a nota fiscal, título do Tesouro Nacional. Com ela nós fazemos todas as transações. E nossas reservas são as mercadorias e todas as matérias-primas, produzidas em nossa nação. Um exemplo, sua nação compra uma nave espacial. Ela custa 10 mil geo, então abre-se uma carteira cambial de débito e o valor é debitado para sua nação.
Vamos dizer que eu não precise comprar nada de sua nação, mas que necessito comprar de sua nação vizinha. Repassarei para aquela nação vizinha as notas de débito que vocês nos devem. Nosso sistema é trabalhar e produzir. Quanto maior a produção, maior lucro e toda a sociedade ganha. O Brasil será a maior nação do terceiro mundo, nesta nova era de 3.000 anos. Agora vou lhe dar um exemplo do que é uma carteira agrícola. As fazendas foram devastadas por pragas, vendavais, tremores de terra e assim também irá acontecer com a terra. Tudo isto está previsto para o seu planeta a partir de 1997 até o ano de 2020 da nova era. Assim tendo sido nossas nações todas destruídas e os intrusos e invasores sidos esmagados. Houve uma necessidade de todas as nações fazerem um pacto de ajuste fiscal e de uma outra vida para o futuro. E seguimos novos rumos, que você verá agora. As poucas fazendas são de grandes fazendeiros, mas todos eles trabalham dentro do sistema das cidades agrícolas, dentro da lei, da ordem e de acordo com a Caixa Social. Capítulo que você terá a oportunidade de gravar na palestra agrícola. Todos nós de nossa nação temos nossa carteira de crédito pessoal. É como se fosse um cartão de crédito bancário que vocês usam. Em sua terra, os magnatas é que usam mais, porque a classe pobre não tem meios para usá-los. Seu talão de cheques nunca vai dar certo, devido aos grandes caloteiros de má fé que lá existem. A nossa carteira de crédito pessoal é um documento único em nossa nação. Ela substitui sua carteira profissional, título de eleitor, célula de identidade e a carteira de habilitação de motorista. Nela consta tudo e ainda é um holerite de pagamento. Com ela você compra tudo, de acordo com a sua situação financeira. Ela também funciona como caderneta de poupança. Para nós, só existe um imposto. Este é descontado todo fim do mês na carteira de crédito pessoal. Aqui não existe imposto de renda. A nossa poupança é o saldo crédito que todos fazem de seu ordenado no fim de cada mês. É a Caixa Econômica como incentivo, pagar por mês a todos que pouparem 0,25%. Aqui nós não temos nem cartão de crédito e nem talão de cheques. Tudo é feito com a carteira pessoal ou com a nota de câmbio pessoal fiscal. Vamos dizer que eu tenho um lindo relógio e quero lhe vender. Nós vamos até o departamento da Caixa, ele nos dará uma nota fiscal. Assim ele acredita na minha carteira pessoal e você terá debitado em sua conta. Veja, Sam, meu ilustre visitante. Tudo aqui é feito às claras, dentro da lei não existe aquele jeitinho que seu povo tem de enganar a si mesmo. Tudo em sua nação é burocracia e vocês gastam muito para lucrar tão pouco. Veja um grande negócio, que vocês compraram, grande para quem vendeu, porque para vocês, só vai dar prejuízo. Estou me referindo às suas usinas atômicas e outros empreendimentos que vocês começam e não terminam. Todos os nossos trabalhadores recebem seu salário no dia certo e nós aqui não temos sindicato. O próprio trabalhador, dentro de seus parlamentos, são responsáveis pelas ordens e disciplina em todos os setores. Aqui o imposto é cobrado todos os meses e quem ganha mais tem que pagar mais. Essa é a nossa lei e é tudo descontado no dia certo. Sem atrasos. Nós aqui não usamos as palavras atraso, fiado, calotes, roubo, assalto e sequestro, o que é comum em sua nação. Tudo isto vai acontecer enquanto não existir uma política de leis profundas. Um trabalhador nosso ganha em qualquer lugar de nossa nação o equivalente a 4 salários mínimos, isto sem contar a casa própria, condução, água e luz, que é tudo grátis, mais uma cesta de Natal. Porque todos os dias para nós é Natal. Os bens pessoais, todos têm direito até 2 carros no máximo. Podem reformar sua casa de acordo com a sua situação financeira. Têm direito a ter um barco e uma pequena chácara para o lazer de sua família. Sam, como você já sabe, não existem em nosso planeta serviços avulsos. Todos esses serviços são executados por firmas especializadas. Existe ética em nossa nação de nos vestir bem. Porque todos têm possibilidades. Nas residências não se pode ter nada sem usar. Tudo que não presta tem que ir para a cidade florestal e ali tudo é aproveitado pelos presos. O resto do lixo é queimado no incinerador, que todas as casas a têm. É ensacado e fechado pelo próprio aparelho.
Todas as vezes que o veículo com a cesta de Natal é entregue, ele recolhe os sacos. Não existe lixeiro em nossa capital. Quando termina as cestas, o veículo já está lotado de sacos com cinzas. Estes vão direto à fábrica de adubos e fazem a entrega. Estas fábricas ficam na divisa do município e sua produção é muito grande que até dá para exportar. Nós temos três tipos de adubo. Um é feito pelos estercos dos animais. O outro é mistura de palha de café, arroz, milho e serve até para alimentação de gado leiteiro, quando é misturado da palha da cana-de-açúcar e capim-gordura. Primeiro todas as indústrias têm que atender o comércio. Este deve fazer seus estoques de acordo com a sua programação anual. Em nosso comércio não existe concorrência nem remarcação. O preço tem que ser o mesmo durante um ano. Aqui não aceitamos desculpas de erro. Tudo tem que ser aprovado, revisado e executado dentro da programação e no tempo estabelecido. Quando há um erro, é corrigido, e o culpado punido. Não existe aqui colarinho branco. Se for a chefia de parlamento, este será afastado, e se faz outra eleição imediatamente. Para se eleger os representantes do povo, todas as categorias concorrem em cada vaga, com três candidatos, ganha aquele que for o melhor. Nossas eleições são de 4 em 4 anos. Mas, pode-se fazer a qualquer momento, se houver o falha em qualquer outro setor. Temos mais duas classes, que vocês dão o nome de média e a rica. Não poderia deixar de falar sobre elas. Nós aqui consideramos a média como sendo a nossa classe especial e a rica como sendo a classe super especial. Se vocês viram que a nossa classe normal, que é considerada pobre em sua terra, mas somente no nome, tem todas aquelas vantagens que nós já falamos. Então não é necessário falar a vida das duas, elas não têm mordomias, mas têm uma vida privilegiada. Mas não exagerada, igual à vida das duas em sua nação, enquanto a pobre nada tem. Os nossos veículos são vendidos por lojas especializadas, e somente de 2 em 2 anos saem carros novos. E somente a classe super especial tem o direito de trocar seu carro usado de 2 anos por um 0 quilômetro. O sistema já foi falado em outra palestra, aqui não existem mecânicos particulares, tudo é feito pela agência que lhe vendeu o carro, e nada se paga. Em nossa nação existem 9 fábricas de carro e todas as categorias têm direito de escolher entre 3 tipos, 3 cores e 3 faixas. Vou dar um exemplo na categoria de indústria. Todos que trabalham neste setor têm que escolher um tipo de carro, dos 3 que está determinado para esta categoria. Todos os 3 tipos de carro do setor industrial só podem ser pintados com 3 tipos de cores diferentes. Por exemplo, que a cor da indústria seja por lei, preto, verde e vermelho. Ele não pode jamais possuir um carro marrom. Estes carros já saem com uma faixa, indicando a categoria do dono do carro. Mas um exemplo, um jovem trabalha na indústria e sua classe é especial. O carro dele é preto, verde ou vermelho e sua faixa no carro também é de cor diferente de outras classes. Assim com o costume destas identificações, podemos olhar o veículo estacionado na rua e saber que o seu dono é um industrial, da classe especial. Facilitando assim, qualquer identificação do carro. Em matéria de alimentação, as donas de casa estão de parabéns. Aqui não existe cozinha nem fogão. Temos o trio que dispensa a cozinheira. Em sua nação deve existir atualmente, uma peça que vocês chamam de geladeira. Mas logo vai surgir outra que vocês darão o nome de freezer e um pequeno forno elétrico que vai ser chamado de forno de ondas. Aqui nós temos todos os 4 em uma só peça ou em 2, porque o fogão está incluído nelas. Este conjunto chama-se freezer. Nossas donas de casa não precisam de cozinheira, nem contratam uma. Ela faz da cozinha uma sala de jantar e não se preocupa com qualquer visita que venha em sua casa sem avisar. Tudo já vem pronto da fábrica, fresquinho com data de validade e o grau de temperatura que deve ser submetida. Não existem mais feiras livres. Os produtos podem ser comprados por telefone. As despesas são debitadas pela Caixa Econômica Social. O nosso centro comercial é um conjunto de ruas. Ninguém compra nada nas lojas, somente olham pelas vitrines e solicitam através do catálogo. Seus pedidos por telefone automaticamente é debitado em sua conta pela Caixa Social. Assim, Sam, fica aqui meu final de palestra.
desejando que meu amigo terráqueo faça uma feliz viagem de retorno. Dr. Man anunciou a palestra na área da indústria. E novamente as palmas calorosas. O quarto compromisso daquele lindo domingo. Nosso compromisso é almoçar num dos restaurantes mais badalados da capital de Argel. A tarde era maravilhosa e era um lindo domingo de primavera. Nas avenidas, a calma de um dia de feriado. Os batedores que seguiam em nossa frente, corriam com as motos calmamente. A comitiva parou em frente a um lindo edifício e na frente existia um tumulto na calçada. Descemos e os guardas ficaram na retaguarda. Era a primeira vez que o público fazia aquela manifestação de curiosidade. Entramos num elevador e subimos até a cobertura. Era o edifício mais alto que já tinha visto, com 80 andares. Ficamos a ver o panorama da cidade de Genoton, através de um binóculo existente. Dali, eu avistava a praia e os pontos pitorescos da cidade. Naquele momento, o gerente nos avisou que havia uma jovem senhora nos aguardando no salão do restaurante. Chegamos numa pequena sala, onde existia uma pequena mesa e quatro cadeiras. Percebi que o restaurante tinha cabines individuais, exatamente com a mesa e as quatro cadeiras para cada saleta. Ali estava uma linda senhora de uns 30 anos e ela me apresentou sua secretária particular. Pela primeira vez, o cardápio não era eletrônico e o garçom era uma loira de olhos azuis. A refeição continha filé de peixe, paçoca de amendoim, purê de mandioca, salada de verdura marítima, torradas de pão caseiro, peixe ensopado com molho de coco e nozes e massa de farinha de milho. A bebida foi um vinho tinto bem gelado de alta qualidade e a sobremesa foi arroz doce com groselha. O almoço foi maravilhoso e o Dr. Man me pediu para nos apressar, pois a comitiva já deveria estar nos aguardando. O próximo compromisso seria com as três forças militares. A palestra do Capitão X-3 da área da Força do Ar. Saímos do edifício às 13h20 horas. Saímos num jipe aberto, e bastante confortável. Na frente estavam dois militares do ar. Seguimos por uma linda avenida à beira da praia. Minutos depois, três jipes parados. Dr. Man me disse que eram patrulhas das armas. Minhas dúvidas voltavam de vez em quando, em virtude de estar vivendo e sendo tratado como se fosse realmente um embaixador de minha nação. A comitiva parou e em nossa recepção foram três jipes, com dois militares de cada força. E assim depois da saudação, saímos todos. Era um local muito bonito, havia um bosque maravilhoso, todo fechado com linda grade de ferro e tela pintada de azul. No centro se via um lindo arranha-céu. Entramos pelo portão principal, onde estavam três guaritas. Todos os guardas eram robôs. Logo que entrei no bosque, avistei dois pequenos edifícios. Havia uma praça e três escudos das três armas e no centro estava a sigla ATM,
que deveria representar ar, terra e mar. No pátio estavam mais três patentes do parlamento, que nos receberam alegremente. No pátio avistei uma pequena nave, um navio e um tanque. Dr. Men me disse que eram coisas do passado e estavam ali somente como símbolo. Entramos no grande salão. Ele parecia uma bacia, ao redor estava um pequeno poço e ao redor do poço estavam as fileiras de poltronas e mesinhas, com três tipos de aparelhos diferentes. Deviam ser aparelhos de comunicações como telefone, televisão e fax. Depois de ocuparmos nosso lugar, fomos avisados que a tribuna seria ocupada pelo capitão do AX-3. Havia no palco uma mesa tipo ferradura. Ali estavam os representantes das três forças, que iriam dar sua mensagem. O primeiro foi anunciado, era o capitão X-3 do ar. Iniciou sua palestra. Estou neste momento, representando a nossa gloriosa força total do ar. Todos nós conhecemos por fotos e filmes, o povo terráqueo que luta para sobreviver. Somente nossa especial tripulação tem o privilégio, mesmo com muitas restrições, de conhecê-los mais de perto. Nossa atividade é bastante intensa e nosso campo de atividades extenso. Ela funciona como uma organização trabalhista e coopera com a sociedade em diversos campos de sua atividade. Você deve ter visto as luminárias existentes. Esta tecnologia é patenteada por nós e vendemos a todas as nações o direito de usá-las. Nós não recrutamos os jovens para servir a nossa força aérea. Os jovens escolhem por livre vontade a carreira nas forças que gostaria de seguir. Existe uma polícia da Guarda Social e ela é que está espalhada em guaritas por toda a cidade. Bem equipadas com rádio, televisão, telefone e no caso de haver necessidade, ela aciona as forças do ar e mar. Sei também que os homens do planeta Terra estão procurando diversas fórmulas de tecnologia. A primeira é controlar o tempo através da velocidade e a outra é encontrar a fórmula para um metal, resistente ao fogo, ficando sempre gelado a qualquer grau de temperatura. A outra é bastante importante, pois consiste em um sistema de ar, que se torne leve e fresco a qualquer altura sem atacar o sistema respiratório. O resto eles já conseguiram e estão de parabéns. Eles estão com teorias avançadas e para o ano de 2020 devem ter a primeira nave tripulada. Mas existe um porém, deve haver um intercâmbio com as outras nações que estão lutando para chegar primeiro a um outro ponto acima. Existe uma nação que está à frente do Cabo Canaveral. E isto é um segredo que até hoje vocês não descobriram. Mas, não sou eu que vou delatá-los. Darei algumas dicas. Esta nação tem seu nome com quatro letras. Ela esconde em seu poderio toda uma tecnologia eletrônica e sua força está em seu silêncio. Ela em seu planeta está em primeiro lugar em artes marciais, tecnologia atômica e suas leis não aceitam desordem em sua casa, e tem plenos poderes, juntamente com outras nações. Ela deverá dar o exemplo da ordem e do respeito e do caminho certo, depois do ano 2000. Nosso último passo é colocar uma plataforma espacial na frente de nossa galáxia e visitar novos mundos. Esta plataforma seria uma cidade universal e teria todos os equipamentos necessários. Porque mesmo com a nossa tecnologia, se não tivermos uma plataforma estelar, não poderemos alcançar galáxias mais distantes no nosso universo. Estamos à procura de um planeta que é iluminado por dois sóis. E sabemos que ele se chama Geosol, que quer dizer planeta da Terra do Sol. Este planeta tem quatro pequenos satélites e dizem que este pequeno mundo é habitado. Eles costumam visitar o planeta Terra e suas naves são de grande proporção. São seres de nível muito superior do que o nosso e já estão no início do ciclo do futuro permanente. Eles já não se alimentam com alimentos comuns,
já vivem de vitaminas e controlam tudo pelo poder da mente, dos olhos e um gesto de suas mãos é mortal. Mas, existem outros que estão à frente deles, com tamanho poder que podem curar e fazer um morto levantar. Eles são os filhos do Pai Universal. Em sua nação existem muitas patentes na carreira militar. Aqui nós só temos 3 em cada grau, depois de 10 anos de serviço. Depois deste tempo, eu que sou capitão, passo a ser um capitão comandante, depois comandante universal e já sou responsável por um quartel. Mas antes tenho que iniciar como capitão X1, depois X2 e assim X3. Espero que em sua nação, as 3 forças estejam em total alerta. Não só defendendo a pátria, mas fazendo parte da vida política e social em geral. Espero que minhas palavras tenham sido gravadas com facilidade e que Deus ilumine seu retorno. Uma grande salva de palmas e foi anunciada a palavra da Área Militar da Terra. A palestra do Major da Força Militar da Terra. Doutor Men, passou-me a ficha do próximo orador, um jovem de 30 anos, chefe do setor de construção e pavimentação das estradas de toda a nação de Geoton, Major Ben. Ele vinha se destacando por todos e era muito querido por toda a sociedade. Assim se expressou: estou sendo escalado pela primeira vez para representar todos os meus colegas de farda da Força da Terra. Não é sempre que temos esta oportunidade. Nossas forças armadas são unidas na defesa de nossa soberania, mas cada um de nós é independente, nas diversas atividades com a nossa sociedade. Nunca devemos esquecer que saímos do povo, somos do povo e vivemos pelo povo. Nossa atividade é pesada, mas muito gratificante. Tenho em meu comando, milhares de jovens, todos casados e todos com uma tarefa a cumprir. Somos responsáveis por toda a construção, pavimentação e conservação de nossas estradas em nosso país e nosso maior projeto é construir uma estrada sem curvas, subidas ou descidas. Sentimos-nos felizes e nos orgulhamos em ter nossas rodovias, como cartão postal. Nossas missões são divididas em diversas áreas. A primeira é defender nossas fronteiras, a segunda é o setor administrativo, a terceira é colaborar com os diversos policiamentos em diversas áreas de nossas capitais. Nossos jovens são incentivados a entrar na carreira militar por vontade própria. E não são tratados com inferioridade quando entram, mas aprendem a ter disciplina e, acima de tudo, respeito. Damos a eles um trabalho consciente, onde ele faz parte de uma sociedade e que esta sociedade necessita deles. E assim aquele jovem retratou o seu dever. A palavra do comandante da Esquadra do Mar. O próximo e último representante das organizações militares seria o Almirante Shun. Um militar com diversas condecorações de bravura. Iniciou sua palestra. Sinto-me feliz em estar aqui. Argeoton está de parabéns e temos em nosso meio um extraterrestre de uma grande galáxia, que fica abaixo da nossa com uma distância de 2.952.000.000 de quilômetros de distância. E que deverá entrar em um outro ciclo de vida que é o presente, e que será uma mudança radical. Considero a mudança como uma menina que chega à idade de se tornar uma moça, com várias transformações e sem nenhuma explicação. Por isso, o jovem Sam foi determinado para levar as mensagens, previsões e as 7 profecias que Jesus, irmão de Jeová, deixou há 2000 anos em poder dos deuses profetas. Agora deixaria minha mensagem em nossas atividades na Marinha. De acordo com o que foi dito, somos uma organização com categoria e grau igual a qualquer outra. Aqui não existem mordomias, somente porque somos militares. Todos somos iguais, independente das classes. A Marinha tem atividades em todos os setores do mar. Temos uma responsabilidade com nosso serviço de navios-fábricas pesqueiras.
e não deixamos a nação sem os produtos marítimos. Devo dizer que com essa tarefa, temos assegurado o nosso bem-estar de vida, de todas as famílias que escolheram trabalhar conosco. Devo acrescentar que nossa fábrica pesqueira fica até 3 meses em nossas águas, e quando voltam trazem alimentos sadios e saborosos, prontos para serem consumidos. O peixe é a maior fonte de vitaminas para o sangue e o cérebro. Outra atividade é policiar nossas praias e cidades que ficam à beira-mar. Sam, antes de encerrar minhas palavras, deixo em aberto para que você faça as 3 perguntas que você tem curiosidade em saber, conforme captei em meus sensores. Então eu me levantei e fiz a 1ª pergunta. Os 2 representantes deixaram transparecer suas últimas atividades para o próximo ano de 1974, a Força do Ar colocará em órbita uma cidade voadora, para fazer o trampolim de sua nave espacial para grandes distâncias, a Força da Terra irá se dedicar a estradas sem curvas, descidas ou subidas e qual será o projeto da Marinha? Nós iremos iniciar um projeto que está sendo guardado com muito carinho, o Projeto Tartaruga. Foi após uma viagem a seu planeta, em 1971, num local chamado Pantanal. Uma chapada onde tem lindas cavernas e que tem o nome de Chapada dos Guimarães. Ali eles encontraram uma linda tartaruga, jamais vista por mim, em nossos mares e rios. Trouxeram-na e nós batizamos de Princesa Brasileira. E foi uma surpresa muito grande, pois a trouxemos logo depois que ela havia sido incubada pelo seu macho, e assim hoje temos centenas de filhotes. Mas não ficou somente nisso, um jovem técnico elaborou um projeto de um submarino, igualzinho a uma tartaruga e assim ela poderia ir até o fundo máximo de um oceano. Na cabeça foram instalados, no lugar dos olhos, 2 faróis de alta potência. As patas, grandes lemes. Atrás, um supermotor de hélice. Na barriga, foram montados laboratórios, dormitórios e colocamos câmara de televisão e computadores. Em cima da carcaça, foram montados radares e antenas. Assim ela está quase pronta e devemos testá-la nos próximos meses do ano de 1974. Assim respondo sua pergunta e aguardo a 2ª. Me levantei novamente e lhe perguntei, como o ilustre almirante vê a raça negra no planeta Terra e sua verdadeira origem? Quando o planeta Terra foi habitado há milhões de anos, seus continentes eram desconhecidos e não existia vida humana. Depois foram iniciando vida nos continentes. E as tribos foram multiplicando, principalmente na China, Alexandria, Egito e outros setores do Oriente. Mas, devo orientá-los que naquela época, já existia em outra galáxia, povos super adiantados em tecnologia espacial. Como por exemplo, o Geo-Sol, o grande planeta que dizem ser dos deuses universais. Um destes planetas com grande tecnologia de viagens espaciais, fez uma escala num dos planetas de uma desconhecida galáxia, e neste planeta habitavam o povo de raça negra. Planeta de calor insuportável. Trouxeram então, um casal com 2 filhos pequenos. A nave teve um pouso forçado no continente central de seu planeta, que hoje é chamado de continente da África e resolveram deixar o casal e seus filhos. Assim foi formada a nova raça, que hoje se espalha por todas as nações. É uma raça bastante importante. Aceita tudo com paciência. É leal e humilde. Mas, infelizmente mal compreendida pelo orgulho dos brancos. Assim respondo sua pergunta. Levantei-me e fiz a 3ª pergunta. A minha 3ª pergunta, é sobre um fenômeno que existe num ponto de nossos oceanos, e que eles dão o nome de Triângulo das Bermudas. Meu caro Sam, este mistério é de grande polêmica em sua nação. Há algum tempo,
Reuniram-se em seu planeta diversas nações para estudarem o fenômeno. Um mistério que vem desde 1929. Ali existia uma ilha e um vulcão em silêncio. Mas, houve uma tempestade e um raio caiu em cima da ilha. O estrago foi muito grande e a ilha desapareceu, deixando uma grande cratera. Um belo dia, uma nave procurando um local para se esconder, pousou na cratera e não conseguiu mais sair, devido à correnteza e os redemoinhos. Formaram uma cidade e procuravam atrair, por ondas magnéticas solares, todos os objetos que passavam por ali. Mas não é só ali que existem extraterrestres. Eu posso dizer alguns pontos e vocês deverão comprovar: Venezuela, Chile e nações de seu continente. Se eles estão até hoje ali, eu não posso afirmar, somente depois do ano 2000 vocês terão notícias. Um outro ponto de extraterrestre é o Mar do Diabo, perto de um país chamado Japão e das Ilhas Canárias. São essas informações que devo lhe dar, e assim poder satisfazer a sua curiosidade. Espero que você seja feliz. E sua missão é importante para toda a humanidade futura. Uma grande salva de palmas e dava por encerrado as palestras. Saímos para uma nova missão, um novo compromisso. Este seria o último. Eram 16:30 horas, tempo suficiente para chegarmos na casa de Deus, com seus representantes, os deuses profetas. As sete igrejas do Deus Universal. Eram 16:50 horas, quando chegamos no pátio das sete igrejas de Deus. Ali estariam guardadas as últimas recomendações que eu devia levar ao planeta Terra. Haviam três grandes portões de ferro rústico, bem conservados e com lindos desenhos de caras de leão e serpente. Tinha um lindo bosque e calçadas feitas de pedras de diversas cores. No centro do bosque, haviam carreiras de árvores. Nossa comitiva ficou parada ali. Ao longe, via-se um lindo lago azul e pássaros voando de um lado para o outro. Mais no fundo, havia um outro portão e uma guarita. Fomos até o local, Dr. Man e eu. Na guarita havia um interfone e uma voz suave pediu que entrássemos. O portão foi aberto. Novamente a voz suave pediu para que tirássemos os sapatos, colocássemos um chinelo e que nos vestíssemos com uma capa branca que estava no armário da guarita. Pediu para que aguardássemos. Dr. Man me disse que os deuses profetas comandavam as ordens divinas e todas as decisões que houvessem dúvidas eram resolvidas através de um parecer dos deuses. Não demorou muito e um veículo, que parecia uma carruagem antiga, veio nos pegar. Era conduzida por um padre que em silêncio chegou e em silêncio saiu. Logo chegamos num conjunto de sete igrejas. Todas eram formadas de pedras rústicas e deviam ter pelo menos 2000 anos. Suas pedras eram envernizadas e davam um lindo brilho. Passamos as sete igrejas e no segundo pátio haviam pequenos edifícios. Paramos em frente do edifício com formato de pirâmide. Vários sacerdotes estavam nos esperando. A saudação foi muito carinhosa.
Entramos todos naquele prédio e fomos para o auditório. Haviam 3 representantes de cada Igreja de Cristo. Havia uma grande mesa, forrada com uma linda toalha branca arrendada, e em cima dela haviam 3 jarros de rosas brancas e no centro um livro sagrado. O ambiente era de grande expectativa para mim. Mas, todos se mostravam satisfeitos em nos receber. Alguns momentos depois, uma música clássica foi executada por um mestre do violino. Fui apresentado a um profeta, chamado Isaías, e ele me indicou cada ala dos representantes das 7 igrejas em oração. A primeira igreja tinha o nome de Reino dos Apóstolos de Deus e depois da apresentação, os 3 se levantaram de seus lugares, curvaram-se diante do manto sagrado e o beijaram. A segunda igreja era o Reino Universal. Eles se levantaram e com as mãos para o ar, agradeciam o Deus Universal às suas grandes conquistas. A terceira igreja era Apostólica Cristã do Espírito Santo e eles cruzaram as 2 mãos junto ao coração e se benzeram em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A quarta igreja era Comunhão de Pensamentos dos Espíritos Celestiais. Eles fecharam os olhos e baixaram a cabeça e oraram mentalmente. A quinta igreja era dos fiéis de Jeová. Eles saudaram falando uma língua diferente, que meu capacete poliglota não conseguiu traduzir. O profeta Isaías disse-me que eles falavam com Deus, agradecendo minha visita. A sexta igreja, Igreja Cristã dos Mistérios do Oriente. Eles se ajoelharam no chão e se curvaram, levantando as mãos para o céu. O profeta Isaías me orientou.